Vejam que absurdo o tempo gasto. Veja o comparativo. O ferryboat traz agilidade e uma verdadeira economia. Diversos setores são prejudicados com a ausência da embarcação. Trajeto de São Luís a Itaúna pelas rodovias. Estradas esburacadas. Falta de segurança e assaltos. Custo alto dos fretes pesados no valor dos produtos e avarias constantes nos veículos. Mais de 7 horas de viagem. Muito descaso do governo Flávio Dino. Eu quero que esse povo da Baixada se ferre, porque eu só viajo de helicóptero.